quase tudo lá. Atrás? Ficou só uns 4, 5, né? E agora com o rastoio. Cachorro? Não vi. Pequeno, né, Marcelo? Mas vamos. Hã? Tem uns pequenos aqui. Aí atrás tem um. Vou levar tudo por cima aí, pô. Era pra largar tudo para rio, depois você liga. Tem que segurar a vaca um pouquinho. Deixa ele ali. Essa pode ser do Daria. Tá? Podia ser, quase. Não tô seguro. Do Daria, eu tenho uma aqui. Olha só. Fecha lá, fecha lá, fecha lá. Eu ia botar empurrando assim. Essa aí, essa aí. Isso. Essa não botei mais. Sim, mas então tem dois do Dario. Ah, não, não. Não, essa não é do Dario. Ele tinha um parecido, levou. Dá uma linda no vídeo. Essa é da baixinha. Não tem dinheiro atrás. Ah, não consegui fechar. Não tem dinheiro. Então vai dois já. Três. Esse aqui não vai voltar. Ele vai atrás da vaca. Ele tá pegado na vaca. Esse pequeno. Tão bonito. Vai estranho ali. Você tá brava? Aí
3 peneiras de última festa da TV. Aí eu fiquei, né? Tem medo do cachorro lá, ó. Ah. Aí o portão vai ver os grandes, ó. Marta, eu acho que justo na frente, bem aqui, eu acho que anda o do Dario. Isso. Olha que linda, tem. Ei, ei, não há de cruzar por baixo do portão, lá tem que cuidar. Ei, ei. É, galinha. Epa. Ei, ei. Ei, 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 ei.